Olá, amigos! Hoje nós vamos mostrar a cidade de Marialva, no Paraná, a capital da uva fina. Marialva se tornou um distrito da cidade de Mandaguari em 1947. O nome dado à cidade é uma homenagem ao cavaleiro português D. Pedro de Alcântara de Menezes Noronha Coutinho, o Marquês de Marialva. O termo vem da língua ugarítica. Mirabe significa vigor paternal, vigor ancestral. E aí o nome teria surgido da expressão Maria Ave, na Serra de Moura, em Portugal. E aí, o Brasil ficou Marialva. E aí o município foi criado no ano de dezembro de 1952. Marialva foi elevada à categoria de município. Aí nós estamos mostrando a rua de entrada, né, na cidade. Uma cidade muito bonita, Marialva. Bem próximo a Maringá. Marialva tem como sua padroeira Nossa Senhora de Fátima, que é comemorado dia 13 de maio todo ano e faz aniversário todo dia 14 de novembro, que é da fundação do município, da cidade, do município de Marialva, Paraná. Esse dronezinho que passa na tela é exatamente o nosso drone que está voando. Aí um voo panorâmico sobre a cidade. Lembrando sempre que todos os nossos voos são autorizados pelo Departamento de Controle de Espaço Aéreo, o DECER. E todas as autorizações de voo constam na descrição de cada vídeo do nosso canal. A gente vai sempre preservar a segurança do espaço aéreo brasileiro. Cidades que não podem voar, a gente não voa. Tem várias cidades no Paraná, inclusive pequenininhas, que a gente não consegue voar. Não tem impedimento para voar. Mas Marialva nós conseguimos os voos, a autorização. Marialva é a capital da uva fina. No último censo de 2022, pelo IBGE, Marialva constatou 41.851 habitantes. Thank you.
Aí a Casa da Uva, nós fomos lá, fizemos uma filmagem. O pessoal da Secretaria da Agricultura foi bem gentil com a gente e autorizou a gente fazer um voo lá. Mas lembrando sempre que não estava tendo a festa da uva, né? Então era o prédio só e o prédio da Secretaria da Agricultura e Pecuária, né? E nós só fizemos uma filmagem aí, mas quando tem a festa da uva, fica bem, bem animado aí, bem bonito. Tem a exposição, né? Aí aconteceu, né, em 2023, a apresentação de vários cantores, duplas. Aí é colocado uva em exposição. A festa da uva acontece todo mês de junho. No mês de junho de 2023 aconteceu a... De 7 a 11 de junho de 2023 teve a festa da uva. Aí mais um pouco da rua de Marialva. Mais um voo pela cidade. Então a festa da uva que acontece em junho tem show, barraca de comida típica, exposição de uvas e flores e muito mais. Mas como nós fomos filmar lá, não estava acontecendo nenhum evento. Mas segundo o pessoal da Secretaria da Agricultura, acontece mais eventos lá também, além da festa da uva. E ali o complexo, todo o campo ali, onde tem o prédio, né, da Casa da Uva, Secretaria de Agricultura e Pecuária, o portal lá, chamado de Parque da Uva, de Marialva, que é onde ocorrem os eventos, né? Não só da festa da uva, como outros eventos também. Mas a festa da uva aí, ó. Esse mais azul escuro é o parque da uva, é a casa da uva, né? Do meio é a Secretaria de Agricultura e Pecuária. E ali um galpão onde ocorrem as exposições, Mas o complexo é chamado de Parque da Uva, de Marialva. Antes queria agradecer o pessoal lá da secretaria, foi muito gentil. Autorizou a gente fazer uma filmagem lá. Nós fizemos inclusive o pouso final da despedida do canal, desse vídeo lá também, porque tradicionalmente a gente faz nos vídeos, né? Do nosso canal. Pessoal bem bacana aí, nos recebeu tão bem. Quer deixar um agradecimento especial aí a todos lá. Agora nós vamos caminhando aí para a órbita final e a despedida. Então você que está assistindo aí, se inscreve, se não for inscrito ainda, se inscreve no canal. Curte, comenta, compartilha. As autoridades aí de Marialva também, se quiserem publicar em algum site, fique à vontade.
Essa órbita que a gente faz nas praças das cidades é para mostrar a cidade de uma forma panorâmica geral. Agora nós vamos para o pouso final. Agradecer aí aos 1.156 inscritos que estamos hoje. Esperamos que o pessoal de Marialva goste do vídeo. Tentamos fazer o melhor. E tem vários vídeos para sair ainda. Sarandi vai sair, já está gravado. Santo Antônio do Caiuá está gravado. Alto Paraná está gravado. Então, nossa despedida aí. Muito obrigado por assistir. E uma ótima semana. E do estado de São Paulo tem Nova Granada, Icém e Vila Botelho, também já está gravado, vai sair no canal o vídeo. Muito obrigado e uma ótima semana.